A festa de Nossa Senhora da Boa Morte na cidade de Cachoeira, realizada entre 13 e 17 de agosto, é um dos eventos religiosos mais tradicionais da Bahia, devido às suas raízes fortemente ligadas à formação do povo brasileiro. A festa é promovida pela Irmandade da Boa Morte, confraria religiosa fundada na primeira metade do século XIX em Salvador, por escravas e negras alforriadas para cultuar a Assunção da Virgem Maria, promover atos caridosos e apoiar a luta abolicionista. Em Salvador, a Irmandade se reunia na Igreja da Barroquinha, o que facilitava o culto aos orixás que caracteriza o sincretismo baiano. No fundo desse templo religioso, funcionou o primeiro terreiro de candomblé urbano de Salvador, o Aiá Omi Assé Airá Intelé. Em meados do século XIX, a Irmandade mudou-se para Cachoeira, instalando-se na Casa Estrela, um misto de casa de culto, devoção e comércio que mantinha intenso intercâmbio com a África. Nessa época, negras ganhadeiras que entraram para a Irmandade ajudaram o florescimento econômico da entidade e fomentaram a festa que nos dias de hoje atrai milhares de turistas do Brasil e do mundo. As comemorações ligadas à morte e à vida, ou Dormição e Assunção de Nossa Senhora, se iniciam no dia 13 de agosto com homenagens às irmãs falecidas. No dia seguinte, as integrantes da Irmandade seguem da sede da confraria até a Igreja da Ajuda, onde é realizada a missa de Dormição da Virgem. A cerimônia se encerra com a procissão de Nossa Senhora da Boa Morte pelas ruas históricas de Cachoeira, acompanhada pela Filarmônica da cidade. No dia seguinte, terceiro dia festivo, 15 de agosto, é realizada a principal procissão da festa, pela manhã. As irmãs adornadas com joias crioulas, lembrando a pompa das antigas negras de ganho, comemoram a Assunção de Nossa Senhora, jogando flores na imagem da santa, acompanhadas pela filarmônica e por uma multidão. Nos dois dias seguintes, as irmãs comemoram com muita comida e samba de roda em louvor a Nossa Senhora. A festa da Boa Morte é considerada patrimônio imaterial da Bahia pelo Instituto do Patrimônio Histórico do Estado.